Alô, Dinário! Tira o chute, porra! Valeu, valeu, Robert! Boa, Marquinho! Roberto! Vamos, Jess, vamos, Jess! Vamos, Jess! Agora! Dale! Boa! Boa, garoto! Boa! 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 Vamos, opa! Boa! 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 Nas costas, nas costas, pode ir. Cabeça vai sair, hein? Vai sair esse gol de cabeça. Cadê o seu aí, ó? Robson. Vamos lá! Cadu, né? Vamos, Miguel! Boa. Vamos! Pega! Boa! Bora que a minha mulher não mandou uma mensagem aí. Boa, Robson. Boa, Robson. Vai, vai, vai. Pra fechar. Boa, Robson. Vai, chapa, fechar. Vai, Paulinho. Vai, chapa, fechar. Vai, Paulinho. Vai, chapa, fechar. Vai, Paulinho. Vai, chapa, fechar. Vai, Paulinho.
Ó o ladrão! Opa! Tira o cabelo do ônibus, pô! Cabeça atrapalhando! Vamos, porra! No chute, porra! Vou ficar esperando, porra! Não pode deixar esse cara! Não pode deixar esse cara! Ei, vai abrir a janela agora! Sai, Miguel! Sai, Miguel! Vendemos ele! Rapaz, diminui! Vai, vai, aqui, cante! Passeira! Não deixa chutar, rapaz! Caralho, tá vindo chupar, porra! Porra, caralho! Vai pra frente, vai pra frente! Boa, bola! Vamos, Giga! Porra! Isso, bora! Vamos! Vai! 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 Vai!